quiser, Tá. Marcelo, manda a massa aí, Marcelo. Prepara a carne. Aí eu trouxe um espeto mais novo. É pra ter trazido o de duplo, né? O teu, não tem o teu mal na lobo, não? E esse ali não presta, não? Aquele, a grelha? Não, vou botar nela. Como é, Marcelo? Não tem um mal, não? Mãozinho, um pouco maior? Não, tá bom, não. Não é. Os que tem, os outros que eu tenho lá, é desse tamanho aqui, ó. Eu posso chamar esse grande. É esse que é grande mesmo. É bonito, né? Tá bom. Já, que hora é agora, hein? Pronto. 4 horas nós comemos. 4 horas nós comemos. Do almoço. Pode ter esse programa mais cedo, né? Ou ruim mesmo. Não, meu amigo, só pra que assim. Eita, nem que tem que treinar, né? Só pra quando eu chego. Eu fui trabalhar, meu filho. Cheguei 11 horas. Pois é. Entendeu? Eu saio daqui 8 horas. Tá trabalhando agora? Tá trabalhando fora agora. Fui fazer os vídeos. Fui fazer os vídeos. Aí foi a vez do marido ficar em casa com as crianças aí, ó. Pai, pode matar a nós. Por quê? Por quê? Pergunta um menino se ele prefere ficar com a mãe ou com o pai. Tá com a mãe. Agora é. Vai, pergunta pra você. Não! Olha, cara, ó. Não, às 7 horas da manhã que não tem perna na rua aí. Não, peraí, não. Não, porque Ramon não vai pra canto nenhum, vai pra. É aqui, onde eles estão? Eles queriam ir pra rua. Não vai pra trono, porque senão o bicho pega. Ué, ele é ruim, ele é doido falar assim comigo? Mas, menino! A patroa é o seguinte: o menino vai pra dentro, a patroa só faz assim, ó. Ah, agora seja! No que é na vida? Pra ver que a sobrancelha levanta. Ô, oh, coitado! Meu amigo, coitado. A carreira é feia. Quando foi isso? Em que foi espaço? Foi 20 anos atrás. Ah, coitado! Ela olha! Me deixou ir ali. Tu só faz assim, ó. Pera aí, rapaz, quando que tu sai correndo. Quando a gente se casou, ela pensava que era essa mansinha, ela brava que só. Ah. Quando a gente se casou, a gente foi dormir a primeira noite, tinha um galo lá enchendo o saco lá. Piquei na bala no galo. Esse João fala mentiroso, viu? Ei, quem mente vai pro inferno, viu? Quem mente não vai pro céu, não, viu, meu filho? Oi, oi. Menina, essa mulher olhou assim. Aí, repita, como é que eu fiz? Tá vendo, menino mentiroso? Vai, repita aí. Repita. Não. Repita, que não. Não pegou aqui não na filmagem, não. Não sei, só sei que foi assim. É? Vai. Ai, como eu gosto de um valente, aonde que eu disse isso? Hein? Aí, ó, Evanildo que tá botando ali o carvão, fazendo tudo, botando a comida e tu olhando. E eu sou o convidado. Tu acha que chama ele pra quê, velho? Olha, Evanildo. Eu sou o convidado, então é assim, na então ele não tem direito de comer. Você é família, convidado de fora. Evanildo não tem direito de comer. Evanildo... João Paulo! João Paulo, você não tem direito de comer. Meu quê? O churrasco. Eu assustei agora. Por quê? Porque você não tá fazendo nada. É assim, é? É. Coloquei. Então vou fazer o que agora? Ih, tá difícil aí, hein, Vanilda? Oxê, bota no espeto. Bota no espeto. Mas eu acho que as coxas vai. Será? Vai. Estão quietinhos os sobrinhos? Estão tudo quietinho, né? Muito bem. Muito bem. Minha gente, o arroz já ficou pronto. Aí a gente tá fazendo aqui, ó. Maionese. O arroz ficou pronto. Eu vou temperar o feijão. E vou fazer o vinagrete também. Joyce, você vai fazer o vinagrete, viu, dona Vitória? Pedi pra ela fazer, gente, pra ela cortar. É, todo mundo tem que ajudar, minha filha. Todo mundo tem que ajudar, né, não? Gente, o arroz tá soltinho. Eu fiz arroz com açafrão, ó. Ó. Botei 1,5 kg, olha o tanto que rendeu. Por isso que eu gosto desse arroz urbano. Que ele rende bastante, ó. Rendeu, foi muito. Aí aqui, tô esquentando o feijãozinho ali.
Aí aqui já tem a linguiça. Olha que delícia. De frango mista. E aqui vinagrete, saladinha de maionese. E aqui o cuscuz, gente. É pro meu cuscuz também, né? Aí o frango lá tá terminando já. Aí tem um aqui com o prato na mão, morrendo de fome. É porque... Ele sempre é o primeiro a morrer de fome. Eu não sair. Ele é o primeiro a ter fome. Eita, minha gente. Eita, bem que disse, né? Que vai ficar só. Não, fiz macarrão, não, Paulo. Ah, domingo tem que ter macarrão pra ele. Por favor? Ai, tá bom, de nada. O menino aqui assistindo. E outros ali na churrasqueira. Bora lá. Bora lá na churrasqueira. Aqui, ó. Agora eu vou dizer, num calor da gota desse, a pessoa no churrasco, hein? Bom que só. Vou botar piscina. Tô estressado. Ah, todo mundo estressado, tu é doido? Tô doido já. A gente não tem aquele negócio de comer tudo bonitinho numa mesa, não. Porque aqui todo mundo come em pé. Come assim, ó, com a mão. É, todo mundo come assim. Todo mundo come assim. Estão fazendo a comida tão igual com gosto, com a gelada. Ei, meu velho, tô comendo gosto, né? Eu nem recebi, como é que eu vou comer? O Jô pode tá comendo os ossos, minha gente. Olha, tá vendo?
Até meu neto lembra deu, ó. Ela disse que isso aí seria. Deus abençoe. Ela disse que isso aí seria mais para o ano. Seria o que a senhora falou. Eu pensei, pai. É do ovo de carne, não é bom. Pela minha foto. Ô, Joyce. É do amarelo. Nossa, seu pai. Passear, Kiara? Hein? Gente, sabe a alegria de Kiara vem passear. Trouxe Luna também, mas tô de olho em Luna. Cadê ela, amor? Cadê? Rapaz, tô de olho em Luna, Luna. Luna! Segura aí, amor, segura aí. Ô, Luna! Olha lá, se manda. Vem, Luna! Luna! Pois Luna se mandou, minha gente. Vem, mãezinha, Luna! Ah, tá teimosa, teimosa! Minha gente, preciso comprar uma coleira urgente pra Luna. Luna passou uns dias sem coleira, sem andar com ela. E aí eu não sei onde é que eu coloquei a coleira dela. Eu tenho que comprar uma coleira pra ela. Amiguinha. Boa noite. Oi. Amiguinha. Olha, amiguinha. Vem, Luna, vem. Tentando, que essa não é de muitas amizades. Deixa, ela não vai. Deixa. Pode vir, deixa. Deixa vir. Não, eu não confio, não. Vem, rapaz, ela não vai fazer nada, não. Ih. Não, cheirou, mano. Vem, mãe, vem, mãe. E ela é só pé, que ela vai pra cima dos cachorros. Ela às vezes avança. Ela quer brincar. Ó. É, ela é de brincar, oh, essa. Vem, deixa ela. Confia muito. Ela não vai morder, já teria feito. Eu tenho mais medo com menino. Ela não gosta de menino. É. Tu é sapeca, Luna. Olha lá, Kiara lá. Olha lá. Kiara braba. Olha lá. Tome jura, dona Luna. Dona Luna, dona Luna. O que que vão dizer de você, hein? Eu digo que você é quietinha e você me apronta? Hein? Hein? E dona Kiara lá? Olha, aqui é um macho. Não posso deixar você solta. É, amor? Não posso deixar a dona Luna solta. Tu vê, ela vai em cima dos cachorros. Kiara? Hein, Kiara? Que ela quer brincar.
Bom dia, dona de casa. Bom dia, meus amor. Que ela tá ali amarradinha, porque eu dei banho nela. Ela tá estressada. Se eu soltar ela, gente, ela vai pra terra. E daqui a pouco é a vez de dona Luna, né, Luna? Porque, gente, eu tento secar ela no secador, mas ela fica estressada. Como ela é grandona, ela bate na gente, minha filha. E é pesada, viu? Tá fazendo o quê, Kiara? Não faz isso, não. Mamãe solta já. Daqui a pouco mamãe solta. Daqui a pouco. Aí vocês disseram, cara, não dê banho direto, que dá fungos. Eu só dou banho, gente, uma vez na semana só. Porque ela fica fedendo. Eu não sei o que acontece, que Kiara, ela tem um cheirinho assim, não muito agradável. Não sei por quê. Aí se eu passar muito tempo sem dar banho nela, gente, ela fica fedendo. E ela fica dentro de casa. E aí a casa toda fede. E nem eu quero minha cachorrinha fedendo e nem quero minha casa fedendo, né? Então, eu amarro ela assim, gente, só por conta disso. Mas daqui a pouco eu solto ela. Porque aqui é terra, gente, ó. Ai, ai, mamãe. Ó, é terra. Se eu soltar ela, ela vai pra terra. Tá vendo? Então, só por isso, minha gente, tá? Só por isso, porque eu não gosto de cachorro amarrado. Pra mim ter cachorro amarrado, eu nem tenho, viu? Então é isso. Eu vim finalizar o vídeo com vocês, minha gente. Que eu quero começar um vídeo aqui arrumando a casa. Eu tenho que lavar aqui. Aí vou dar banho de Kiara também. Né, Kiara? Eu só mando Kiara pro pet shop quando é pra tosar ela. Aí eu mando ela pro pet shop. Aí dá logo o banho, a tosa, né? Mas é isso. Uma zoada danada aqui, minha gente. Estão fazendo reforma lá atrás, ali atrás. Aí tá tendo uma baguncinha ali, uma zoada. Mas, gente, vou contar pra vocês uma coisa. Vou contar um segredo. Segundo, é estressante pra mim, viu? Eu gosto de todos os dias. Glória a Deus, né? Pelo fogo de vida. Mas o estresse do dia a dia na segunda-feira é maior. Porque a gente vai começar tudo, né? Vem de domingo, que eu não faço nada no domingo, aquela bagunça, muita roupa pra lavar, muita coisa pra fazer, eu com preguiça. Mas a gente tem que fazer, né? Porque a gente é dona de casa. Aí eu vou encerrar esse vídeo e vou começar outro pra vocês. Vocês gostam de organização, né? Pois é. E é isso. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e permitir. Tchau!